Jesus loves me, yes I know, for the Bible tells me so. Little ones to him strong. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Ok, agora vamos montar essa cama e limpar esse quartinho aqui. Era uma coisa que era pra gente já ter feito há muito tempo atrás. Mas muito tempo atrás mesmo. Não sei nem como é que eu vou colocar isso aqui. Vamos dar uma pausa.